Rapaziada, estamos aqui com mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui no pesqueiro Recanto dos Peixes. Vamos tentar mostrar os peixes aí pra vocês. Já perdemos alguns aí, mas vamos tentar engatar um stand aí pra vocês, beleza? Acompanha com a gente aí. O Felipe não pode estar, mas nós estamos aí representando, beleza? Acompanha aí. Aí, galera, eu vi uma boia enroscada, galera. Aí peguei a chuvada, um anzolzinho e joguei e peguei a boia. É um tambo, galera. Pesqueiro Recanto dos Peixes, Monte. O pesqueiro não tá lotado, mas pegar ele aqui, nós voltamos, beleza? É só apertar. Aí agora. Você vai ver aqui. Aí, galera, também. Tá dando pra ver? Aí, galera, também. Pausa pra asfalto. Já nós volta com a soltura. O tombo tá doidinho pra cair no chão, bater a cabeça e morrer. Vai dar uma porra. Não deixou nem filmar, pô. Valeu, galera. Falou. Não, não é não. Agora nem eu não. Não, eu acho que era.
Pegar ele aqui, ele volta. Aí não volta. Aí galera. Já deu atrás já. É grandinho, hein, galera. Produtivo. Tiramos aí uns 4, 5 mas ainda ainda não é nenhuma hora ainda. Eu coloquei na raçãozinha na essência de maracujá. Ele quer um tambo, galera. Eu acho que não é muito grandão não, hein? Cansado. O braço tá doendo já. Ainda é 1h da tarde ainda. Saiu já um tambo aí de 19 quilos aí. Não deu pra mostrar a cintura, mas eu mostrei a briga pra vocês. Mas isso aqui depois eu vou mostrar. Aqui não é muito difícil, não. Aí galera, conseguimos tirar aqui. Aí galera, tá vindo aí. Tá vindo quase tanque. Vamos lá fazer essa altura. Já deu 15 quilos aí, beleza? Valeu,
galera, na hora que nós pegar mais eu tô indo na volta. Beleza? Vamos lá. Vamos vai pegar mais um tem mais volta. Rapaziada, pegou mais um aí, ó. Então, rapaziada, tá mas nós vai continuar aí, porque ainda tem um tempo de pesca ainda, beleza? Olha aqui, galera. Aí, galera, ó. Ai, escapou, galera, nossa. Então, galera, vamos tentar mostrar aí. Mais um. Agora nós estamos aqui no terceiro tanque. Vamos tentar mostrar aí, beleza? Na hora que pegar aí, nós volta. Salve, rapaziada. Açãozinha. Especial dog. Torpedinho da Barão. Tá top hoje aqui no Recanto, galera. Faz muito peixe. Nós perdemos muito peixe também. Tá top.
terceiro tanque, já perdi uns 7 peixes já. Infelizmente, eu passava a madrugada aqui, passava a noite, semana pescando, mas só que nós não podemos. Eu não sei se é grandinho, galera. Vou pegar o passaguá aqui. Mas aí tem mais um tempinho ainda, galera, então vamos aproveitar. Galera, vamos tirar aqui o peixe pra gente poder gravar bastante peixe, um pouquinho mais de peixe. Aí daqui a pouco nós volta, beleza? Fala aí, rapaziada. Aí galera, aquele lá eu perdi. Aquele lá eu perdi, mas vamos ver se nós conseguimos tirar uma aqui na antena. Beleza, galera? Aí galera, ao vivo aí pra vocês, ó, ao vivo pra vocês, galera, ao vivo, na antena, hein, na antena pode ser baguá, hein, terceiro tanque, tem o primeiro, segundo, terceiro e quarto, nós ficamos o dia todo no quarto tanque. Aí nós, agora no finalzinho, nós viemos pra cá, terceiro tanque. E meu terceiro tanque tá com mais ações, hein, galera? Ó! Galera, vamos aqui. Vamos brigar com o peixe aqui. Daqui a pouco nós volta aqui com a soltura, beleza? Aí galera, nós perdemos aquele lá. Mas vamos. Ó galera, vamos ver se nós conseguimos pegar um ao vivo aí, hein? Um ao vivo. Vamos ver se nós conseguimos pegar um ao vivo, hein? Galera, na hora que nós pegar aí, nós vamos. Aí, galera! Mais outro, galera! Recanto dos peixes fora, demais! Demais da conta! Ó! Tomando linha aí, ó! Ó! Tomando linha, bichão!
rapaziada, agora a minha parte aí, ó. Mesmo dia que o Marquinho foi pro Recanto aí, eu fui lá pro Santo Agostinho fazer a boa lá, fiz a monstra também. Agora eu fiquei com as fotos aí, não gravei, mas fica com as fotos. Pode crer? É nóis, valeu! Rapaziada, pegou mais um aí, ó. Ai, minhas costas. Valeu.